A participação do Senac no Saga 2.0 2016 nos deu a oportunidade de mostrar que temos os melhores cursos aqui em Natal relacionados à área de comunicação e design. No sábado e no domingo, tivemos algumas palestras relacionadas à ilustração vetorial com o Marinho, fotografia com o Zé Dantas e comigo relacionadas à produção audiovisual. Venha conhecer o Senac. Aqui nós estamos sempre de portas abertas para você. Agora gozou!